A chave. Ei, a chave. A chave, me empresta. A chave do quê? Da porta. De casa? Não, da porta daqui de cima. A porta tranca por dentro. Você não trouxe a chave? Não, sabia que tinha chave. Caralho. Foi? Não tinha porra de um calço aqui segurando essa porta? Ela não tava encostada? Tava, não sei, eu não vi o calço. Você deixou bater, a porta tranca por dentro. Eu não sabia. Desculpa, eu não sabia. É a primeira vez que eu subo aqui, eu me mudei essa semana. Foi mal. Celular, me presta o celular. Subi sem. Caralho, que merda! Tô preso, a gente ficou preso aqui no terraço. Carro entrando. Bora, vai entrar alguém, não é possível. Ei! Você, moça! Ei! Tá me escutando? Tô preso, a gente ficou preso aqui no terraço. Vai chegar alguém, não é possível. Alguém? Velha surda. Quer um trago? Não, parei. Ei, moça! Aqui, ó. Moça! Ei, moço! Vai torrar aí nesse sol. Vai tomar uma água, um negócio, pelo menos.
passo, você olha, passo o dia, passo o fim, todo dia, toda hora, vai pra puta que pariu. Fico entendendo, projetando realista, aqui comigo não, pode estar fora da revista. Tá louca, bicha? Se a senhora não calar a boca, eu não consigo escutar se alguém passa aqui no corredor. Tem horas aí? Seis e meia. Ai, caralho. Tinha que ter tomado meu floral. Merda. Sete horas, meu namorado chega do trabalho e ele vai se dar conta que eu tô aqui. Como é que você sabe? Deixei um bilhete avisando que a gente ia ficar presa. Ah, vá. E essa Gilda aí, quem fez? Você. Ué? Você. Você, boca maldita.
Só que foi você que fez, podia ter feito numa malinha menos sem fim, né? Sai. Monstra. O que você tem aí? Tem pouca bateria. Enquanto tem bateria? Tem... Janelle, sabe? Aperta play.